Vou. Quer filmar, né? Vou fazer um videozinho aqui. Se não perguntar, fala que eu tô aqui. Olha que lugar mais lindo. Hoje tem pouca gente aqui, não tem ninguém praticamente, porque tá frio. Tá frio, então tá sem sol, tá frio. Aí tem pouca gente. Mas olha que abundância de água. Aqui é Quipapá, Pernambuco. Olha, e aqui tá seco, não tá chovendo. E tem água desse jeito. Para as pessoas que falam que no Nordeste não tem água, que as pessoas morrem de sede, olha aqui, ó, no tempo da seca, tá assim de água. Lógico que tem lugar aqui no sertão que não tem água, mas aqui onde eu estou tem água, muita água. Olha que belezura, olha, olha, olha só, que show.